Olá pessoal, meu nome é Denise Agassi, sou artista e pesquisadora. Tenho interesse nos fluxos de dados e nas estruturas em rede que se relacionam com as dimensões físicas, energéticas e digitais do corpo e do planeta. Sou mestre em arte e meios tecnológicos pela FASME e bacharel em artes visuais pela FAAP. Em um primeiro momento, minha pesquisa artística estava relacionada com a NetArt, no que diz respeito à articulação e ressignificação das informações que estão nos bancos de dados online. A partir da minha formação em medicina tradicional chinesa, criei o Ateliê Consulta e passei a atuar nas redes conhecidas como meridianos para regular os fluxos energéticos do corpo. Em 2020, recebi o prêmio da FUNART Marc Ferrez de Fotografia, participei da residência do Pivô Pesquisa em 2021 e também da residência artística do AVX Lab em 2020. Fui convidada para participar da exposição Campos de Invisibilidade, Multitude, Isso Não É um Museu, entre outras. Também fui professora em algumas faculdades e dei muitas oficinas em centros culturais. Se quiserem conhecer um pouco mais sobre a minha pesquisa artística, o meu site é deniseagassi.net. É um prazer estar aqui com vocês, agradeço a presença de todos e também da equipe do Homeostasis Lab, que vem fazendo um trabalho muito importante no mapeamento de arte digital, oferecendo cursos e exposições, como esse projeto Impulso, no qual estou participando. Esse curso está dividido em três partes. Nesse primeiro encontro, vamos ver algumas possibilidades de backup de NetArt, considerando a própria natureza do meio e também as particularidades de cada obra. Para isso, vamos ver como as obras históricas de NetArt são conservadas e apresentadas até hoje, mesmo com as mudanças contínuas dos sistemas e tecnologias em um meio tão instável como é a internet e os meios de comunicação. Também vamos ver algumas formas de backup inusitadas e questionadoras feitas por alguns artistas. No segundo encontro, peço que vocês estejam no lugar tranquilo, com roupas confortáveis e que também preparem um ambiente, colocando uma luz um pouco mais baixa, fones de ouvido, quem quiser também pode acender um incenso. Nesse segundo encontro eu vou conduzi-los por uma viagem meditativa, em uma cápsula do tempo. Essa cápsula do tempo, ela navega pelas redes do corpo e da internet. No final da viagem, eu vou pedir para vocês deixarem no veículo uma NetArt que gostariam de enviar para 2050. A ideia é reunir um material de pesquisa e criar um acervo mental com a memória da NetArt no Brasil, uma vez que não temos um acervo significativo para nos contar essa história. Esse trabalho foi apresentado pela primeira vez como uma web performance no Festival AVX Lab em 2021. Essa proposta partiu de um desdobramento do projeto 2.... Backup Memória da NetArt no Brasil, que comecei a fazer juntamente com o artista Lucas Bambosi a partir das experiências que temos com as nossas próprias obras de NetArt e os cuidados que podemos ter para que essa cena não desapareça. Nos comentários dos vídeos que estou fazendo, vou colocar alguns links com referências artísticas e bibliográficas relacionadas aos temas que estamos tratando aqui. E também um formulário com alguns itens que podem ajudá-los a reunir as informações sobre as obras que vocês escolheram para colocar na cápsula do tempo. No final falaremos um pouquinho mais sobre isso. No nosso terceiro encontro, vamos fazer um bate-papo com vocês sobre esse acervo mental de NetArt. Vamos construir esse acervo juntos. Então, a participação de vocês é muito importante. Ela pode ser ao vivo ou através do envio de um formulário. Como principal referência bibliográfica para esse assunto, trago o livro Futuros Possíveis, Arte, Museu e Arquivos Digitais, da artista e pesquisadora Gisele Beigelman e Ana Gonçalves Magalhães. Também recomendo que visitem a exposição online do NetArt Anthology, organizada pelo Rhizome e o New Museum. Essa mostra apresenta trabalhos históricos de NetArt de 1998 a 2020. E também visitem o banco de dados do Homeostasis Lab, que reúne obras digitais de artistas nacionais e internacionais de 2013 a 2022. Bom,
Feita a apresentação, vamos começar o nosso primeiro encontro. Em que consiste a conservação de uma obra de Netiarte? No geral, para conservação é necessário buscar um local seguro para a obra ficar exposta ou armazenada, tomar os devidos cuidados contra a umidade, temperaturas instáveis, isolamento de luz indireta, exposição ao tempo, acúmulos de pós, pragas e etc. Isso vale para as obras tradicionais, como pintura, escultura e obras em papel, como também para a arte que utiliza de tecnologias e meios de comunicação, como a NetArt. Nesse caso, as obras também dependem da preservação dos seus contextos tecnológicos originais, para que a compreensão e o funcionamento seja possível, mas isso raramente acontece. O surgimento de obras efêmeras e processuais geraram profundas mudanças na teoria da conservação nas últimas décadas. Antes de mais nada, gostaria de pontuar algumas características da NetArt para entendermos a complexidade da preservação da memória cultural e histórica nesse contexto. Mas o que é NetArt? A NetArt são obras que dependem da internet para se realizar, pois elas priorizam o fluxo de dados, a transmissão, a conexão, os sistemas operacionais, os protocolos, entre outras características que são próprias da internet, como, por exemplo, a instantaneidade da transmissão, da recepção e também da resposta. Muitas NetArts também são abertas à interação e à colaboração em projetos. Os artistas que trabalham a NetArt percebem a rede como uma escultura física e virtual. A NetArt também articula os bancos de dados através de palavras-chave, ressignificando conteúdos online. Desconstrói interfaces, criam GIFs animados, ASCII art, software art. As obras podem ser conceituais, formais ou narrativa. Podem apresentar todo tipo de ironia, questionar a identidade na rede, explorar as paisagens midiáticas, as temporalidades e a noção de presença. Uma imagem icônica que sintetiza algumas características da NetArt é o Simple NetArt Diagram, criado em 1997 pela dupla MTAA. Esse GIF apresenta dois computadores interligados por uma linha com um raio vermelho piscando e a frase "A arte acontece aqui". Essa imagem foi refeita por outros artistas para refletir sobre as características da NetArt. Uma das possibilidades de conservação pode ser através de processos de emulação, que são muito comuns no mundo dos games, no qual é possível representar um sistema ausente através da transferência de comportamentos, como, por exemplo, rodar jogos do Atari em um computador da Macintosh. Esse recurso já começou a ser utilizado na preservação de obra de arte digital. Como podemos ver esse sistema na obra Star Knight, de Alex Galloway, Mark Tribe e Martin Waltenberg. A obra era uma interface artística com uma lista de discussão de e-mail do Rhizome, no final dos anos 90. A cada semana, as mensagens selecionadas no arquivo eram representadas por um ponto de luz brilhante contra um fundo escuro, que aumentava o brilho a cada vez que a sua mensagem era acessada no arquivo. Os usuários podiam navegar pelas mensagens desenhando constelações através do uso de palavras-chave. Graças ao processo de emulação, podemos acessar a obra atualmente, mas não podemos mais atualizar ou interagir com ela. Também outro caminho é o processo de migração. A migração pressupõe a atualização e a reinterpretação dos códigos da obra de um sistema para outro totalmente distinto. No livro Futuros Possíveis, Arte, Museu e Arquivos Digitais, a artista e pesquisadora Gisele Begemann exemplifica esse sistema de migração na obra chamada Notícias, de Hans Hack, criada originalmente em 1969 para o Telex
e atualizada para a tecnologia RSS, um formato de escrita digital que permite incluir outros conteúdos. Mas nesse caso, o processo de migração acabou resultando em uma outra obra. Também outro processo muito importante para a preservação dessas obras, ou pelo menos dessas memórias, dessas histórias, dessa parte dessa história e dessas experimentações, é a documentação. Muitas vezes, o único material que fica de uma obra efêmera e processual é a sua documentação. A pesquisadora Annette Decker analisou a documentação do grupo inglês Blast Theory, que trabalha com performances, mídias móveis e comunicação em rede, e identificou que a documentação sobrevive à duração do trabalho e pode desempenhar papéis muito importantes na investigação do processo criativo e também ajudar na recriação da obra. Por isso, é muito importante termos uma atenção especial para a documentação durante a criação, a apresentação e também posteriormente ao trabalho, coletando e organizando tudo que a obra gerou. Annette Decker observa que a documentação também diz muito sobre como o trabalho foi experimentado e sobre como o artista via sua obra. Por isso, esse processo de documentação deve ser muito bem cuidado e receber uma atenção especial. Como diz o curador italiano Domenico Quaranta no seminário dos livros Futuros Possíveis, documentar é uma forma de preservar. Decker também ressalta a importância desse processo ser realizado juntamente com a instituição, pois isso resultará em um maior entendimento de um trabalho performativo. Apesar da NetArt sugerir uma relação vinculada ao computador pessoal e a um espaço doméstico solitário, a apresentação dessas obras em uma exposição não se limita à tela de um computador. Muitas delas se convertem em uma instalação conectada à rede, como é o caso da obra Vista On, Vista Off, que realizei em 2010 e 2012. Um suporte de madeira rotativo, um computador, projetor, caixas de som, bússola digital e um Arduino formavam essa NetVideo instalação, que funcionava como um dispositivo de visão que apresentava vídeos de paisagens distantes localizadas através de tags. Essas palavras-chave referiam-se a tipos de vista, como por exemplo, vista aérea, vista panorâmica, mirante, e eram associadas aos locais apontados pelo dispositivo. O público podia rotacionar a peça 360 graus sobre um eixo central e a direção escolhida era identificada pela bússola digital. A projeção apresentava vídeos simultaneamente e as diferentes dimensões das imagens correspondiam à distância entre a obra instalada e o local que se via na imagem. A sobreposição de sons que reverberavam no espaço evidenciava um caos provocado pelas camadas de imagens. Os fragmentos de vídeos que se alteravam constantemente multiplicavam os pontos de vista sobre cada lugar, numa sucessão e encadeamento de planos que formavam um panorama do mundo. Vista On, Vista Off articulava os arquivos que estão na rede, sobrepondo e remontando paisagens em tempo real. A instalação estava numa sala redonda, como os antigos panoramas. O conjunto de imagens, resultados dessa instalação, eram imagens globalizadas pela revolução informática, dispositivos móveis e redes telemáticas, que eram devolvidas para o público na forma de NetArt locativa. Então, esse é um exemplo de uma instalação conectada à rede, que não funciona somente no computador, né? Ela precisa de um espaço expositivo para acontecer também. Outro sistema que podemos utilizar é a cópia. Mas a cópia é um sistema que prevê a reprodução de um original a partir de qualquer matriz, mas esse processo não envolve a sincronização dos arquivos, o que pode gerar diferentes versões. Alguns artistas de NetArt levaram a cabo a questão da cópia para questionar o sistema da arte. Na Documenta 10, na Alemanha, em 1997,
A NetArte participava da exposição pela primeira vez e teve que lidar com questões relacionadas à cópia. Nessa exposição, a curadoria foi fortemente criticada pelos artistas que receberam uma sala com vários computadores, uma espécie de lan house com a logomarca dos patrocinadores na parede. Além disso, os computadores não estavam conectados à internet, princípio básico e fundamental da NetArt. Elas teriam que ser apresentadas através de CD-ROM, que também estariam à disposição para venda. Com o encerramento da mostra, o site da exposição seria retirado do ar e, com ele, as obras baseadas em navegadores de internet e fóruns online também desapareceriam. Essa série de equívocos curatoriais levaram o artista esloveno Vuk Kozik a criar a NetArt Documenta Dan, que era uma cópia do site da Documenta para o seu próprio servidor, ludmila.org. Depois disso, o artista foi acusado de ser hacker, o hacker do leste europeu, e teve que se defender formalmente por isso. Entre as premissas reivindicadas pelos artistas de NetArt estava em não haver distinções entre arte conceitual e arte mídia. Por isso, o artista defendeu a obra como ready-made. Além disso, é uma crítica institucional que revela as dificuldades de adaptação dessas obras para o circuito da arte. O coletivo 01.org, formado por Eva e Franco Mates, também foram bem radicais ao copiar para o seu próprio site as obras do réu.com, jodi.org e Arte Portácia, como uma forma de estratégia conceitual e poética para a atividade artística e a propriedade intelectual na rede. O objetivo deles era levantar discussões sobre as noções tradicionais de autenticidade, originalidade e valor, uma vez que essas obras raramente são adquiridas por museus e coleções particulares, pois tornar uma NetArt privada vai contra a natureza da própria obra. Outro aspecto importante que devemos considerar na NetArt é a conexão das obras com softwares comerciais e plataformas de serviço que muitas vezes são desativadas, como aconteceu com o Adobe Flash Player em 2020, que ao desaparecer levou com ele toda uma geração. Conforme ressalta Gisele Begeman, isso deveria demandar algum código ético. Afinal, cada vez mais as memórias pessoais e coletivas, públicas e privadas, são mediadas por instâncias corporativas. Nesse contexto, Gisele Begeman traz o exemplo da obra GeoCities, um serviço de hospedagem gratuito que foi encerrado pelo Yahoo, levando embora boa parte da história da Web 1.0. Os artistas Olya Lialina e Dragon Spacersheets chamaram essa ação de Holocausto Digital. E para resgatar esse conteúdo, iniciaram um projeto 1 TB of Kilobyte Age em 2009, que consistia em fazer o download do conteúdo da GeoCities e disponibilizá-lo novamente na web através de curadorias desse acervo. No texto, Gisele Begeman ainda nos pergunta: o que aconteceria se o Google, YouTube ou qualquer rede social resolvesse fazer o mesmo? Talvez por isso o termo apocalíptico, salvar, seja mesmo mais adequado que arquivar, comenta Gisele. E quando nada disso parece ser uma solução viável e segura, muitas das informações da civilização antiga chegaram até nós por estarem em suportes materiais resistentes ao tempo. Foi pensando nisso que a dupla Natalie Brutin e Alex Sulkin, em 1999, gravaram um manifesto Introdução a Net.art, 1994 a 1999, em placas de pedra, descrevendo as principais características da NetArt até aquele momento. Outra artista que criou uma espécie de cápsula do tempo para suas obras foi a sueca Hilma af Klint. Ela trabalhava com pintura e foi pioneira do abstracionismo.
Durante um encontro que ela teve com o educador e fundador da antroposofia, Rudolf Steiner, em 1908, ele afirmou que as pessoas não seriam capazes de aceitar e compreender as suas pinturas, o que levaria mais de 50 anos para decifrá-las. Por isso, Hilmar Klimt deixou todas as suas obras para o sobrinho e especificou que seus trabalhos deveriam ser mantidos em segredo por pelo menos 20 anos após a sua morte. E nós, será que já estamos preparados para lidar com o acervo de arte digital no Brasil? Atualmente, estamos vivendo um desmonte da cultura no país. É só observarmos o que aconteceu recentemente com a Cinemateca, com o Museu Nacional e a precariedade das instituições públicas voltadas à cultura. A pandemia de Covid-19 nos chamou mais atenção para a internet e para todo tipo de relação em rede, inclusive da NetArt, pela primeira vez. Mas essa história não começou agora. Já temos 30 anos de experimentações artísticas em rede e muitas obras já não existem mais e muito pouco pertence a um acervo institucional. O projeto 2.//Backup Memória da NetArt no Brasil é uma proposta de resgate de obras de NetArt produzidas no Brasil desde o início das operações ligadas à internet, nos anos 90 até os dias de hoje. É uma busca de memória e contextualização de um período fértil de produções de obras impactadas pelas novas tecnologias e outras que seguiram o mesmo desafio de se construir em um ambiente instável e de difícil absorção pelos circuitos da arte tradicional. Foi pensando nisso também que criei a 2.//cápsuladotempo.net como um desdobramento do projeto Backup. O objetivo é, juntamente com artistas e instituições, buscar caminhos que melhor se adequem às especificidades de conservação da NetArt para que essas obras possam ser acessadas novamente no futuro. A Cápsula do Tempo é uma possibilidade de imaginarmos juntos a criação desse acervo. Mas o que colocar na cápsuladotempo.net? O formulário que eu preparei para vocês tem alguns itens que podem ajudá-los a reunir essas informações importantes das obras que vocês vão escolher. Pode ser uma obra de vocês ou uma obra que vocês tiveram contato, de um artista que vocês admiram a pesquisa. O que é importante é ter alguns dados, algumas informações. Então, por exemplo, o domínio, a URL, o título, o ano e os materiais, né? Informações que normalmente estão nas fichas técnicas. Informações também sobre os equipamentos, programas, códigos, linguagens de programação que foram utilizados na obra. Também a documentação e os registros, né? Então, por exemplo, imagens, vídeos, áudios, textos, clipes, catálogos, tudo. É importante ter esse material e reunir, como falamos anteriormente, da questão da documentação, que ajuda na recriação e na reconstrução dessa obra também. E aí vou pedir para vocês também qual é essa forma de backup que vocês vão colocar na cápsula do tempo. Se vai ser um HD, se vai ser um pendrive, se são manuais de instruções, se isso tudo vai estar na nuvem e vai ter um acesso a essa informação. Se para essa obra que vocês escolheram, a emulação, a cópia ou a migração é o sistema que melhor se adequa a esse projeto, ou se vocês têm alguma outra forma inusitada, tá? Então, o link para o formulário está disponível nos comentários desse vídeo. Bom, é isso. Espero vocês nos próximos encontros e até mais. Inspire. Expire. Inspire. Expire.
Gostaria de te convidar para uma viagem entre a ficção e a realidade, através de uma cápsula do tempo. Vamos navegar pelas redes do corpo e da internet. Será uma experiência multidimensional, ativada através da NetArt. Coloque-se em uma posição confortável e perceba o local onde você está. Aponte sua mão direita para onde nasce o sol e a esquerda para o poente. A parte frontal do seu corpo fica virada para o norte e suas costas para o sul. Perceba as quatro direções ao seu redor: norte, sul, leste e oeste. Perceba a pulsação do seu coração tocando suavemente o pulso ou o pescoço. Por todo o corpo temos uma rede de vasos sanguíneos. Onde há vasos, existe pulsação. Feche os olhos e perceba que todo o seu corpo pulsa, expandindo e contraindo. Inspire. Expire. O fluxo sanguíneo e a respiração vão ficando cada vez mais suaves e tranquilos. Conforme vai se conectando com seu corpo internamente, você desconecta do que acontece externamente. Mantenha sua respiração suave e profunda. Se perder o ritmo, não tem problema. Retome novamente. Relaxe os braços e pernas. Relaxe os músculos da face e de todo o corpo. Escute somente a minha voz. Imagine que você está flutuando no fundo do mar, onde não há nada em cima ou embaixo. Imagine agora um grande olho se juntando ao seu. Como se você entrasse em um espelho esférico, onde todas as luzes e sombras se distorcem, passando a existir somente padrões geométricos em movimento. Continue caminhando para dentro de você até que tudo fique escuro e em silêncio. Um pequeno objeto aparece e você o toma entre os dedos. Observe esse objeto. Essa será a cápsula do tempo que vamos usar para navegar pelas redes. Perceba que ela contém internamente códigos, símbolos, cores e muitas geometrias. Aos poucos, ela se expande, tomando conta de todo o seu corpo, dentro e fora, formando uma grande rede que se multiplica, se desdobra e se fractaliza infinitamente. Sinta-se como se seu corpo fosse um computador plugado a uma corrente elétrica com carga positiva e negativa. Sua alma é a parte que contém todas as memórias de todos os dados e todas as suas existências. Sua alma é o seu servidor. Ela também é o que te move a partir do que você acessa no seu banco de dados. No registro de suas emoções, também estão todas as possibilidades de respostas e reações. Seu espírito é uma das linhas que vibram e estruturam essa grande rede. Sinta seus átomos se expandirem e se fundirem com a rede. Agora você é o elétron dentro de um cabo e está junto a tantos outros elétrons, deixando de ser único, sozinho e separado. Perceba que todas as informações chegam e fluem pela sua consciência. Você pode sentir todos os computadores do mundo, sentir todos os dados. Mesmo que não os entenda ou não os processe, tudo te atravessa. Corpo, alma e espírito se dissolvem na rede.
atravessam nodos e portais. Caminhe cada vez mais para dentro do seu corpo e perceba que você também é estruturado em rede. Veja que seu sistema nervoso central incorpora o cérebro, o cerebelo e a medula espinhal. Todos os nervos do seu corpo se ramificam como raízes de uma árvore. Os pulsos elétricos dos seus nervos são informações processadas por seus neurônios. Os neurônios são como a internet, possuem cabos por onde passam a eletricidade e os dados. Tudo isso são redes criadas ao longo de milhões de anos, formando um tecido entrelaçado que manifesta uma estrutura com os seus fluxos. Somos rede. Também somos fluxos e conexões. Corpo, alma e espírito. Sólido, líquido e gasoso. Computador, servidor e rede. Três aspectos de uma mesma coisa. Três partes interligadas. Você é rede física, energética e digital. Você é multidimensional. Código, geometria, portal. Inspire. Expire. Agora expanda ainda mais o seu corpo e a sua consciência e se transforme na rede digital. Alguns nodos e estruturas dessa rede são conhecidos e seguros, outros incertos e pouco transitados. Te convido a entrar por um local onde a arte está em contato direto com a vida, pela chamada Net Art. Nessa dimensão da arte, podemos ser afetados pela rede ou também podemos atuar nela. A NetArt nos permite entrar em contato com a arquitetura de dados e com os fluxos da rede. Daí surgem obras processuais, inacabadas e aberta à participação de todos. A NetArt pode ser narrativa, estética ou conceitual, mas, sobretudo, ela revela as especificidades próprias do meio, que estão relacionadas à imediatez, dissolução de autoria, limite entre o público e o privado, subversão, rede como objeto, interatividade, streaming, colaboração, telepresença, ubiquidade, sistemas de busca e bancos de dados, desconstrução de interface, Ask Art, GIF Art, Browser Art, Online Software Art, Arte Formal, Plataformas Interativas e Multiusuários, Games, Videoconferência, Chat, mensagens instantâneas, lista de correios, além de todo tipo de ironia, sexo, criação de identidades falsas, cadernos de viagens, transações ilegais e tudo mais que você consegue imaginar. A lógica da arte em rede consiste em manter as informações em fluxo constante. A arte em rede evidencia as tensões, os segredos e as relações de forças que podem existir entre a arte e a vida. Perceba que estar na rede vai além da experiência individual. Estar na rede é ampliar o campo de percepção pessoal para o coletivo. Aquilo que é seu se mescla e se entrelaça com aquilo que é do outro. É nessa troca que a rede se expande ainda mais e se manifesta como uma performance de um corpo coletivo.
Estar na rede é estar consciente de que a presença de cada um é fundamental para os processos de ativação da experiência do outro. Mas dentro da internet, também temos todo tipo de manipulação de dados que causam barreiras, distanciamentos, separações e processos de invisibilidade. Tudo isso não nos permite ver a totalidade da rede. Nesse contexto, também encontramos os colonizadores, que agora navegam pela internet e fazem dela uma ferramenta de perpetuação do poder. Repetem online as técnicas de exploração usadas ao longo da história. Estar na rede também é compartilhar até as camadas mais secretas de sua alma. O que você tem a esconder? Quais são os seus segredos mais íntimos? O que você deseja? O que você tem para oferecer? A rede tem muitas coisas para te oferecer, personalizadamente para você. Inspire. Expire. Agora, gostaria de te conduzir para as camadas mais profundas da web, para o submundo da internet, onde a realidade nua e crua é formada por um conjunto de práticas ilícitas, lixo eletrônico, mensagens invasivas, onde também existe todo tipo de vírus e pragas que danificam os sistemas. Navegar pelas profundezas da web é se deparar com todo tipo de distorções de valores, desvios de caráter, falsidades e tudo aquilo que é mais íntimo, secreto e que queremos esconder e deletar. Inspire. Expire. Mas o contrário disso também pode acontecer. Coisas que queremos apagar podem desaparecer. Quem nunca passou pela experiência de ter o perfil hackeado, de ver o seu próprio site sumir por causa de um boleto extraviado ou de um cartão de crédito bloqueado? Quem nunca viveu o impacto de esquecer algo ou de perder a memória de repente? E na esperança de recuperar os dados, nos perguntamos: será que temos um backup? Lapsos e deficiências que nos fizeram perder o encadeamento dos dados. É como se um cabo fosse rompido ou neurônios apagados. É quando nos damos conta que estamos por um fio de eletricidade, por um fio de perder o controle, de cessar a respiração e de perder a conexão. Quais serão as próximas mídias condenadas à morte? Quais as mídias que vão desaparecer como parte da lógica da obsolescência programada? Como manter a longevidade dos dados? Muitas histórias estão sendo estrategicamente ou descuidadamente apagadas. O que vamos deixar para as próximas gerações? Que tipo de ancestrais vamos ser? Que tipo de ancestrais queremos ser? Como vamos fazer para manter a memória da NetArt no Brasil, uma vez que elas ainda seguem à margem do sistema de arte? Por isso, antes de sair da cápsula do tempo, vou te fazer um pedido. Deixe aqui uma NetArt que você gostaria de enviar para 2050. O que será necessário para ela fazer essa longa viagem no tempo? Será que vamos precisar levar os códigos de programação ou apenas um manual de instruções?
Arquivamos as documentações e registros, imagens, vídeos e textos. O que será necessário para ativarmos essa obra novamente no futuro? Precisamos deixar na cápsula do tempo equipamentos como computadores, hardwares, softwares que utilizamos atualmente? Qual será a mídia backup que sobreviverá ao tempo? Colocamos tudo em pendrive, HD, CD e leitores para essas mídias ou levamos tudo isso impresso em papel? Ou será que registramos os códigos em placas de pedras como os fizeram as antigas civilizações? Deixamos a cápsula do tempo conectada à nuvem? Emulação, copiagem, replicagem. Qual será o melhor sistema de backup para essas obras? Será que a nuvem é indestrutível? O que pode sobreviver aos desastres naturais? Entre essas e outras opções de backup, eleja a que pareça mais segura para a NetArt que você escolheu. Deixe a obra na cápsula do tempo, na esperança de que no futuro, que não é tão distante assim, já teremos mais condições e recursos para fazer um backup da memória da NetArt no Brasil. Aos poucos, você se desconecta da cápsula do tempo e começa a voltar. Oitava dimensão. 7, 6, 5, 4, 3, terceira dimensão. Aterrize suavemente. Comece a mexer e acariciar o corpo, percebendo o ambiente onde você está. Localize o norte, o sul, leste e oeste, e a terra. Obrigada pela sua companhia nessa viagem com a cápsula do tempo.net. Até mais. Olá, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês. Agradeço a presença de todos, todas e todes. Agradeço a equipe do Homeostasis. Eu convido vocês agora para a gente fazer um bate-papo, conversar sobre esse acervo mental produzido na Cápsula do Tempo. Então, eu gostaria de saber um pouquinho... Olá, pessoal. É o meu? Porra, desculpa. Gosto. Bom, tem que fazer de novo? Vamos lá. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês. Espero que tenham feito a viagem na cápsula do tempo e conseguido visualizar
tanto as redes do corpo quanto as redes da internet. E que essa NetArt que vocês tomaram contato ou imaginam, que ela possa compor esse acervo mental de NetArt, formando essa história da NetArt no Brasil. Esse é um trabalho de uma manifestação também política com relação ao sistema da arte, às estruturas que nós temos. Então, é como se a gente tirasse isso de circulação enquanto todo o sistema pudesse se organizar para receber esse material, como a gente viu ali no trabalho da Hilma af Klint, que era essa pintora abstracionista, que nessa visita que ela teve do Rudolf Steiner, ele falou, olha, o mundo ainda não está preparado para lidar com o material que você está elaborando, que você está trazendo. Então, uma pergunta que eu faço é, será que nós estamos preparados para esse áudio, para esse acervo de NetArt? Será que nós sabemos já dar conta desse acervo? Então a ideia é escutar um pouquinho vocês e a gente compartilhar nossas angústias, desejos, gostos, e para que a gente possa contar essa história no futuro, né? Para a gente, que tipo de história a gente vai deixar para aqueles que vêm. Então, eu convido vocês para uma sala que a gente vai abrir agora no Google Meet, e a gente vai disponibilizar essa sala no chat, e aí fazer esse bate-papo, tá bom? Quem não puder participar e quiser, estiver vendo esse vídeo posteriormente e quiser participar, o link para o formulário da Cápsula do Tempo está disponível nos comentários desse vídeo. Então, vocês podem acessar esse link, acessar o formulário e me mandar esse material. Esse material vai chegar para mim por e-mail e aí eu vou fazendo esse levantamento desse acervo, que num primeiro momento é um acervo mental, mas ele também caminha para uma pesquisa, para materialização de alguma coisa também nesse sentido, né? Gerar um movimento nesse sentido também, chamar atenção para essa história, tá? Então, convido a todos e a todas e a todos e encontro vocês ali na sala na sala que a gente vai abrir para vocês. Até já, muito obrigada pela presença.
o Guilherme outro dia, e aí a gente falou assim: a vontade que a gente tem é, na verdade, da gente mesmo entrar na cápsula do tempo e sair só em 2050. Né? Então, né, Guilherme, porque as coisas do jeito que estão, né, a configuração das coisas atualmente, né, para arte e tecnologia, para NetArt, para esses trabalhos, a gente sempre enfrenta essa precariedade. Ah, fechei, desculpa. Então, a ideia é que a gente coloque esses trabalhos nessa cápsula do tempo, para que eles sobrevivam ao tempo, para que eles possam contar essa história. Esse trabalho, ele parte de umas discussões que eu tive, eu falei um pouquinho no primeiro vídeo, mas de umas discussões que eu tive com outro artista também, que tem trabalhos com internet, que é o Lucas Bambosi. E a gente estava conversando sobre os nossos próprios trabalhos, né? Então, e também sobre essa cena, porque a gente atuou muito também em exposições, fizemos pesquisas acadêmicas, tudo sobre NetArt, e a gente vai vendo que essa história vai desaparecendo. Os trabalhos que a gente tinha ali próximo à mão já não tem mais, e pouco, muito pouco desse material, eles são parte de um acervo institucional, nem como documentação, nem como o acervo mesmo de NetArt. Eu mostrei para vocês ali na nossa primeira parte da aula uma exposição muito bacana de NetArt, que é a do Rhizome, que ele traz ali obras de 98 a 2020. O próprio mapeamento que o Homeostasis Lab está fazendo também é um trabalho muito importante de conservação dessa história, né? Ele traz muito acesso à documentação. Se o Guilherme puder falar um pouquinho também sobre esse banco de dados, Guilherme, como é a parte da conservação disso, como estão os links para esses trabalhos, eles são mais a documentação, ou se os trabalhos ali que estão ali, eles estão online mesmo, né? Porque acho que é uma relação entre a plataforma Homeostasis e também os artistas que participam. Se a Júlia também puder falar um pouquinho como vocês pensam aí a permanência dessa história, sabe? Então, uma pergunta que vem aqui do meu lado para vocês também. Me interessaria muito compartilhar essas dificuldades que a gente pode encontrar no caminho mesmo. Denise, outro dia a gente estava conversando com uma pessoa lá com a Tereza, né, que é uma curadora da Tchecoslováquia, e ela levantou justamente essa pergunta para nós, né, para eu e para a Júlia. Ela falou: cara, mas e aí, como vocês fazem, né? E isso acho que é o maior desafio de todos, né? Porque, por exemplo, um trabalho que foi feito em Flash, hoje em dia já não roda mais no browser. Então, isso acaba que transmitindo e aí pensando como um museu, né? Eu comecei a pensar como um museu, tipo, o museu ele seleciona o que vai ser musealizado, né, de acordo com a com é uma coisa que fique que tenha uma expressividade que para entrar para aquele acervo daquele museu, mas ele não consegue também preservar toda a obra daquele artista X. Então é uma amostra. Agora, o que acontece com o resto da obra do cara, né? Porque pode ser que aquela obra específica, né, ela tudo bem, tenha a sua expressividade, mas tem todo um outro, né, um corpo de trabalhos que pode ser expressivo para a história da arte, ou enfim. E aí a conclusão que a gente chegou ali nessa conversa, não foi uma conclusão, mas foi uma ideia que a gente chegou, era meio que assim: olha, o museu ele tem um papel até certo ponto, e o outro ponto vai do colecionador e do próprio proprietário, que é o artista, enquanto a obra é dele, né? Então, assim, nós, como um projeto que é uma coisa experimental, que está sempre em modificação, a gente tenta dar o máximo de suporte, mas a gente não tem como armazenar as obras de arte de todo mundo, porque tem um custo isso, né? E o nosso financiamento não tem, a gente não tem dinheiro para ficar armazenando. Então, dependemos do artista fazer essa preservação, e a nossa parte é abrir um espaço para que aquilo esteja ali dentro, né? Então, praticamente todas as obras que são interativas, que ocorrem na internet, o que a gente faz é abrir um iframe, um espaço,
um HTML, onde a pessoa que ela que vai ter que manter isso dentro, infelizmente. Agora, se é no caso de uma coisa estática, né, uma imagem estática, aí a gente tem como preservar isso, mas na coisa da programação do negócio tá funcionando, é mais difícil, né? E a gente até pede, às vezes a gente vê que uma obra está fora do ar, a gente pede para o artista colocar de novo no ar, a gente tenta dar um jeito, mas eu acho que por conta das diferenças de tecnologia, de tecnologias usadas em cada trabalho específico, cada caso é uma coisa que tem que ser discutida, né? Exato. Mas pensando nisso, assim, o artista ele tem também um papel nessa coisa da preservação. E aí, fazendo um paralelo, um exemplo. Nos anos 80, eu já ouvi muito dizer que, assim, muito da produção dos anos 80 foi perdida de artes, porque o pessoal fazia com material tosco. Então, fazia a pintura em cima do jornal, do papelão, não sei o quê, não se preocupava com essa questão da preservação, estava ali porque precisava fazer aquilo naquela hora, e acabou se perdendo, né? Então, era uma coisa que, assim, eu acho que o artista ele tem que pensar na hora que ele também está fazendo a obra, né? Como que eu vou fechar isso e deixar que ele seja possível de eu, eventualmente, colocar numa cápsula do tempo para que isso persevere, né? Quais são as instruções que eu tenho que dar para quem for preservar essa obra de arte? E aí é uma coisa inteligente da parte do artista também se preocupar com isso, né? Na hora de estar fazendo a obra, se isso é a vontade dele, né? Se não é que seja uma obra efêmera, porque às vezes a vontade é que seja uma obra efêmera, eu acho que é uma preocupação que tem que vir também da parte do artista. Ele não pode esperar, né? Eu não vou fazer uma arte esperando que o museu vai preservar, né? Ele pode vir a preservar, mas eu acho que o papel também. Mas eu acho, eu sinto que assim, nós não somos um museu, né? Primeiro, nós somos um espaço democrático de exibição de obras de arte digital. E a gente começou a abrir agora esse espaço mais para conversas, para formação, né? E eu acho que assim, o nosso papel é tentar democratizar esse acesso, né? E a gente percebe que tem várias obras que saem, sim, do ar. Então, tem obras de 2013 que hoje em dia já não funciona. Quando a gente percebe isso, a gente pede para o artista, pergunta, ou se tem uma documentação, ou se pode fazer a reconstrução, né? Porque também dá um super trabalho fazer essa reconstrução. Comportamento, né? Né? E é uma reconstrução que pode ser que daqui a um ano já não esteja mais funcionando, né? Agora, o que eu sinto, e é o que eu, assim, acho que para todas, né, talvez todas as obras que utilizam de mídias, né, isso não é uma coisa específica da internet, né, uma coisa específica da tecnologia mesmo, é que o artista, ele talvez precise começar a montar um manual de como, né, do que ele fez, qual que foi o objetivo dele ali, e aí se um museu, se essa propriedade dessa obra for para um museu, né, enquanto está com ele, talvez seja a responsabilidade dele, mas se essa propriedade for para um museu, o museu precisa ter todos os meios de conservar essa obra depois, porque a gente não sabe o que pode acontecer, né? Um artista morre em algum momento também, e o museu ele vai continuar ali, provavelmente. Então, se o artista morrer, a gente não tem mais como reconstruir essa obra. Tem que ter algum tipo de manual, né? Talvez alguma maneira, assim como a gente já sabe que, sei lá, um vídeo. Sei lá, uma instalação do Nanjun Pai que vai precisar de uma TV funcionando, né? Como conservar essa TV, ou como substituir essa TV, se for o caso, para que a obra continue funcionando depois, né? E acho que no caso de uma obra de NetArt, deveria ser igual, né? Agora, só um outro ponto. Tem uma coisa já, um site que ele, em teoria, faz a documentação dos sites da internet, né? Que é o Internet Archive. Ah, ok. Mas ele tem limitações. Então, por exemplo, a versão anterior do Homeostasis Lab, a original, né? A primeira, não ficou dentro do Internet Archive. Então, você entra lá, ele tem até uma estrutura, mas ele não conseguiu puxar todas as imagens, sabe? Então, é meio que é um desafio, não é uma coisa que tem uma solução agora, acho, sabe? Porque é justamente isso, assim, mesmo o presente, né? O site, nesse momento, ele está aí porque existe um investimento
para em servidor para ele existir, né? No momento que você, justamente você estava falando agora durante a vivência, né? Acabou o cartão de crédito, acabou o site, né? Uhum, é. Então, assim, tudo bem, ele pode ficar guardado num HD, mas, assim, quando que ele vai ser acessado dessa maneira, como ele está sendo acessado hoje, através desse tipo de browser que tem essa capacidade de fazer, né, o que a gente está oferecendo agora? Então, acho que não é uma coisa simples e nem pontual, né? Eu acho que é uma coisa muito de caso a caso, e é o maior desafio de como escrever a história da arte com essa volatilidade, né, dessa velocidade mesmo da informação na internet, né, como documentar todos os memes que foram expressivos, né, durante as campanhas eleitorais, que foram obras de arte, porque cada dia eu olho memes que eu falo, isso aqui é uma obra de arte, meu Deus do céu, precisa ser documentado, quem fez isso? Será que importa também? Né? Mas enfim, é isso, acho que uma reflexão. Talvez, no fundo, foi de uma certa maneira sempre assim. Talvez, no fundo, foi de uma certa maneira sempre assim. Quem que fez esse comentário? Deixa eu ver aqui. Peraí. Foi o Danilo aqui. Danilo. Danilo, fala aí, cadê a tua voz? Olá. O que eu quero dizer é que esta conversa me levou a imaginar o quanto de obras, da mesma maneira que o Guilherme deu o exemplo das obras ali localizadas num determinado tempo, foram perdidas, né, o quanto de obras feitas pelo ser humano não foram perdidas e que a gente nunca vai ter nem acesso, nem sabe que existiu. Porque os mesmos processos políticos também que levam à supressão de um determinado conteúdo também eram ativos, né, em outros panoramas históricos, talvez de uma maneira contundente, tanto quanto é hoje. Então, enfim, existe aí um legado que no final até resta a nossa imaginação, né? Tentar, enfim... Uma margem de perda. Foi perdido, né? Imagina, sei lá, se até hoje a gente vê em documentários que ainda há muito que escavar no Saara... Sim. Acho que deu para entender o que eu estou querendo colocar com essa. É igual, por exemplo, lançar uma nova música dos Beatles hoje em dia, né? Caramba! Não, exatamente. Às vezes até é difícil. Enfim, a gente está indo para um passado mais recente, até de gravações, livros e coisas que são difíceis de encontrar. Mas imagina o quanto de esculturas, pinturas, ready-mades, que ainda não tinha nem esse nome, mas enfim, coisas com fins mágicos, ritualísticos. Ou instrumentos, pseudo-instrumentos, tentativas e erros de ferramentas, de criações de ferramentas que não foram perdidas, né? A gente tem documentações esparsas dessas coisas, provavelmente muita coisa foi perdida, então sempre foi difícil conservar. É isso que eu tô querendo dizer, só uma... E Danilo, olha que engraçado, eu tava lendo um livro agora, recentemente, sobre Índia antiga. E aí o cara estava fazendo uma descrição de uma aldeia da Índia 5 mil anos atrás e não sei o quê, e ele estava fazendo uma descrição da parte do urbanismo, que eles já tinham um sistema sanitário que foi, tipo, chegou na Europa no século XVIII. Então, assim, já estava lá, né? Ele foi perdido, ele não chegou na Europa, ele renasceu na Europa de outra maneira. Mas se você for pensar, essa cápsula do tempo foi falha nesse caso, né? De trazer esse sanitarismo, né? No caso, uma obra arquitetônica, mas para um outro momento. Então, foi perdido, né? E ele teve que renascer de outra maneira. Então, acho que, às vezes, também a obra de arte pode acontecer esse processo de... Né? Não que seja a mesma obra, né? Mas essa impressão de... como posso dizer... Enfim, não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer, mas assim, é uma coisa, né, ela uma deixa... Uma coisa que assim, é um apagamento por questões naturais, e tem outra que é por descuido, sabe? Sim. Então, acho que a gente também tem esse aspecto, assim, sabe? Da gente chamar atenção quando a gente traz ali essa possibilidade do sistema da arte não estar olhando para isso como deveria, e cuidando dessa história também, né? E dos artistas também, né, guardando essa informação, esse material, de algum modo, para que isso possa ser
às vezes nem não funcionar como funcionou num primeiro momento, porque dependia de um contexto para funcionar, mas que tem essa história e para que essa história seja mantida em algum lugar. Então, tem essa questão de descuido e também tem as formas estratégicas que a gente pode também saber, sabendo que tudo isso pode acontecer. Então, assim, estrategicamente, a gente pode ter ali um modo de cuidar disso. Danilo, você tem alguma obra para colocar na cápsula do tempo? Olha, eu tive um site uma vez que se perdeu, que eu cheguei, na verdade, nunca terminei, chamava Zen Treta, mas que eu só tenho algumas imagens, até acho que perdi várias coisas, mas eu, sinceramente, eu estou pensando aqui alguma coisa que eu gostaria de colocar, não sei como é que seria simplesmente colocar um vídeo, eu entrei aqui no formulário, eu teria que dar uma olhada, porque realmente não é minha praia exatamente NetArt, mas no que diz respeito a mim também, eu acho que foi essa sua colocação agora em cima do que eu falei, enfim, em cima do que eu tinha colocado, do que o Guilherme também falou, muito importante, e eu acho que, no que me diz respeito, em relação à sua aula, vem aquela ideia da documentação, né, que você propõe, que eu acho que aí também é a responsabilidade do artista e também o artista como responsável por essa memória coletiva que é a construção cultural que estamos, né, enfim, que estamos propondo, que estamos articulando juntos aqui, enfim, essa responsabilidade, eu acho que é a palavra, né? Uhum. E assim, as obras de arte que eu costumo fazer, elas são efêmeras porque são muito ligadas em eventos, vídeos, vídeo, muitas criações, então, assim, é impressionante o quanto de coisas que eu fiz também que ficaram ali só na hora. E mesmo uma documentação que seria já mais básica de fazer, como uma documentação em vídeo mesmo, uma documentação em fotos, as fichas técnicas, todo esse trabalho, ele parece, aquilo, se pensar bem, pode parecer meio óbvio, mas na hora de fazer, de colocar isso em ação no dia a dia, é um trabalho e tanto, né? Então, assim, esse trabalho do arquivista, você ter que ser artista e também arquivista do seu próprio trabalho, é um baita trabalho, que eu mesmo não tenho nem a consciência de quanto isso vai longe, assim, deu para perceber o quanto eu não tenho essa consciência vendo sua aula, de quanto que isso se estende, né? Mas na hora eu já me sinto tocado, né? Nossa, tá aí, né? Preciso documentar as obras efêmeras para que, enfim, por todos os motivos que você falou, acho que faz parte da... Claro, como o Guilherme falou, se você quiser fazer obra efêmera, se não é sua área de trabalho, se não se sente responsável por isso ou capaz também... Mas fica aí uma provocação para cada artista, eu acho, né? Sim, muito importante, é isso mesmo. Danilo, se você puder... peraí, deixa eu ver aqui, Wilton. Minha maior dificuldade é ter... em relação... deixa eu sair aqui... Em relação com a curadoria dos meus próprios trabalhos, devido ao grande volume de arquivos teste. Sim... Wilton, obrigada pela sua participação. Danilo, só termina aqui. Danilo, se você tiver, eu falo para o Danilo, mas falo para todos também, preencha o formulário, manda essas questões para mim. Eu estou fazendo esse levantamento desse material e aí esse projeto ele tem uma continuidade. Então, a ideia é continuar pensando isso e essas estratégias também, enfim, criando outros desdobramentos. Assim. Então, vou dar continuidade. Então, é legal que vocês... sejam parte também dessa história, tá? Wilton, obrigada pela sua pergunta. Então, realmente também, quando a gente fala de tudo isso, a gente fala de memória, a gente também fala dessa capacidade que a gente tem que ter de guardar essas informações. Você teria alguma obra para colocar na cápsula do tempo e como você colocaria, então, todos esses arquivos na cápsula do tempo? Você acha que um HD, por exemplo, ele sobrevive a essa viagem no tempo? O Wilton, estou perguntando para você, se quiser pode responder. Oi, agora apareceu. Então, eu acho que caberia um HD por enquanto. Tá. Porque eu trabalho muito com reprocessamento de imagens. Então, às vezes eu me perco na sequência, qual é a primeira, qual é a última, sabe, nessa sequência. Às vezes uma imagem ela pode virar mil, uhum. E aí eu fico meio perdido nessa curadoria, assim,
O que me leva a escolher uma ou 50 ou 100 dessas obras? Se é estética, o que é, sabe? O que eu procuro nisso. Uhum. E aí, toda vez que eu vou fazer uma catalogação disso, eu também trabalho com catalogação de obras físicas no museu aqui na Paraíba. E aí eu tenho esse background de saber como faço com as obras físicas, com pintura, com escultura. E aí, quando passa para o digital, eu tenho essa dificuldade. E aqui eu fico meio perdido, porque não conheço muitas pessoas que se interessam, até se interessam, mas que pesquisam mesmo dentro desse contexto mais digital, sabe? Sim. Você é de João Pessoa? Isso, moro em João Pessoa, mas eu sou pernambucano. Ah, tá. Agora tem começando um projeto em João Pessoa que chama MEA, Museu Experimental de Arte, você já ouviu falar? Sim, com Gomper, né? Com Gomper, isso. Então, lá, ele ali é um bom lugar de aproximação para pensar isso tudo também, né? O Gomper, ele está aí lidando com essas mídias experimentais também, novas mídias, mídias digitais e também... modos experimentais também de articular. Então, eu acho que é um lugar interessante ali. Que bom que você já tem contato com ele, que bom. E, bom, é isso, é um desafio mesmo pensar, quando você faz essa obra, elas são geradas automaticamente? É isso, essas múltiplas imagens? Eu uso o processing, sim. Algumas coisas, assim, aplicativo também. Tá. Estou experimentando. Legal, tá bom. Então, a princípio, para tudo isso, o Wilton coloca tudo em um HD e manda para 2050. Tá. Pronto. Bom. Legal, obrigada, Wilton. Por nada. Muito bem. Se alguém quiser, ó, temos aqui o Rodrigo, o Jason, a Lila, se alguém quiser falar também. Fiquem à vontade. Se não, pode preencher o link do formulário, tá lá no vídeo do Homeostasis Lab. Eu queria fazer uma pergunta. Fica, Guilherme. Então, agora pensando a partir do que o Wilton falou e o que você estava falando. Então, assim, ok, a gente pode colocar isso num HD, mas, por exemplo, eu acho que eu tenho HD ou CDs que já não funcionam mais, né? Uhum. Então, assim, a gente vai depender do capacitor tá funcionando daqui a 50 anos, que eu acho que é meio inviável com o capacitor de hoje, né? Uhum. Os componentes eletrônicos ali dentro do HD, enfim, não sei se eles vão ficar até daqui a 50 anos. Porque é uma coisa engraçada que eu penso, por exemplo, na altura que lançou o CD, todo mundo falou, nossa, CD é muito melhor do que o vinil, então eu vou vender todos os meus vinis e vou trocar tudo para CD. Daí o CD riscou, perdeu o CD e o vinil tá aí. É. Então, assim, no momento que você acha que o CD era a melhor mídia, ele deixa de ser a melhor mídia logo no momento seguinte, e uma mídia anterior que era mais física, né, menos abstrata, ela se torna mais palpável. Mas, por outro lado, agora com a blockchain, com essa tecnologia de blockchain, talvez seja também uma possibilidade, e aí a gente vai depender da vontade de todos os caras que ficam mantendo essa blockchain, de manter ela viva, né? Uhum. Mas se eu hospedar dentro dessa blockchain, ela seria um meio para conseguir carregar isso por um tempo maior, enquanto as pessoas que estão envolvidas com aquela tecnologia tiverem a intenção de manter aquilo. Então, sabe-se lá o que vai acontecer com as criptos também, né? Daqui a 50 anos. Então, assim, é um outro meio que poderia portar, de repente, essa arte para um futuro, mas... Até que ponto a blockchain não vai ser um novo CD, né? Uhum, sim. É assim, ah, legal, agora bombou a blockchain, todo mundo milionário e tal, né? E aí... Parece a solução para tudo. Justamente, mas será que daqui a 50 anos ainda vai ser? Então, acho que tem muito do hype contra uma coisa também da natureza da entropia do material, né? Uhum. Então, assim, se você faz uma escultura de areia, é uma coisa. Se você fez uma escultura de mármore, ela vai ter uma outra duração. Então, enfim, não é uma resposta. É só um pensamento livre meu aqui. Sim, uhum. É importante trazer essa possibilidade atualmente, né? Que parece o lugar que vai salvar,
né? Então, mas ao mesmo tempo, a gente é algo que está aí, estamos começando a experimentar e não sabemos direito para onde vai mesmo, né? A gente pode replicar isso, né? Pode colocar tanto, põe no HD, mas também a gente põe no blockchain, aí a gente também sobe uma versão para a nuvem, então vai criando vários lugares para isso. Mas eu acho que a boa documentação também é muito importante. Eu, na nossa primeira aula, eu apresentei um trabalho pessoal, que é o Vista On, Vista Off, e aí eu trouxe ele também para comentar para vocês. Seria ele o trabalho que eu colocaria na cápsula do tempo. Eu já fiz ele, apresentei ele duas vezes, uma do Museu da Imagem do Som, em São Paulo, e outra em BH, no Festival Artmove. Então, cada um, eu tive que fazer tudo de novo. Então, foi... E assim, com outra plataforma, outro programa, outro sistema, totalmente novo. Então, é um trabalho que funcionaria muito bem, funciona muito bem através da documentação, que eu não tenho uma documentação super boa também, né? A gente estava falando aqui, quem estava falando foi o Danilo, né? O Danilo falou da documentação. Até aqui que eu já desisti aqui de pôr. Então, aconteceu comigo também, é uma coisa que eu falo, putz, gostaria de montar mais uma vez esse trabalho para eu poder fazer uma boa documentação dele. E aí, colocá-la na cápsula do tempo. A ideia também é de colocar na cápsula do tempo é tirá-lo de circulação, como uma forma de manifestação também. Falar, olha, pessoal, eu vou, como o sistema não está dando conta desse material, como fez a Rima af Klint, ela tirou de circulação as pinturas dela e só 50 anos após a morte, 20 anos abriu e agora só que o público tem contato com isso. Então a provocação é essa. Eu falo para vocês, né? Se a gente for fazer essa cápsula do tempo, a ideia é que vocês tirem esse material de circulação como uma forma de manifestação mesmo. Então também é difícil para mim, porque o Vista On, Vista Off é um trabalho que eu gostaria de refazer, né, montar outras vezes e de uma outra forma. Mas tem esse dilema também de, então tá, então já acabou, eu já perdi ele, então, sabe? Tem essa sensação de perda dele também, se a gente tira de circulação desde já, sabe? Então, tomar isso como uma prática, uma vivência consciente também, né? De uma perda no momento que a gente põe essa informação ali dentro. Então, Wilton, você tiraria de circulação todos esses trabalhos para colocar esse HD repleto de obras dentro da cápsula do tempo? Ou você já pensaria diferente, então? Eu acho que eu tiraria. Tiraria, Tiraria. ótimo. Se eu usar o pegado, quanto é isso? Que bom, que bom. O trabalho que eu mostrei na primeira aula, o Geocities, é muito interessante também, porque o Geocities, ele mostrava muito dessa estética da Web 1.0. Então, e era um serviço da Yahoo. E aí, quando a Yahoo suspendeu esse serviço, né, essas páginas, é como se a gente perdesse uma estética da web 1.0, né? Então, também, a gente vendo, nosso material, a gente vendo essa estética desses programas, dessas imagens que a gente vai construir hoje, que a gente está fazendo hoje, produzindo, também olhar para tudo isso, também com os olhos de estar no futuro, vendo algo do passado, como a gente vê essa obra não chama Geocities, né? Chama One Terabyte of Kilobyte Age, da Olha Ali Alina. Então, assim, me lembrou o Wilton tirar de circulação todas essas imagens que ele gera com esses programas. Também acho que vai dar para a gente um pouco dessa estética e desse olhar que a gente tem, que a gente vive atualmente. Então, super importante estar ali também. Muito Denise, bem. eu queria fazer uma pergunta também, que é, não uma pergunta, mas é uma pergunta também. Eu ia dar um exemplo que, assim como o Geocities, tipo, tinha o Fotolog, né? Não sei se você lembra do Fotolog. E o meu trabalho de conclusão de curso foi uma NetArt que era no Fotolog e no Orkut. Então, já não existe.
né? Porque assim, são duas plataformas que deixaram de existir. Eu fiz também uma documentação super tosca na altura, que era um print screen, enfim, um texto e tal, mas o trabalho ele acontecia ali, né? Ele era uma espécie de performance também. Então, no fim, eu tenho só as imagens, eu tenho alguns prints e tal, mas eles também sumiram, né? Porque foi uma decisão de alguém, que era o dono do Fotolog, que acabou o Fotolog. E eu penso que hoje em dia, talvez o Fotolog inteiro coubesse num pendrive, provavelmente. Alguém deve ter esse pendrive em algum lugar, né? Sim. Mas assim, e agora? Qual é o valor disso? Toda a história que aconteceu ali, as dinâmicas, as interações entre as pessoas, né? Todas as histórias que ocorreram ali, que era uma proto-rede social ali, era um negócio meio rústico, mas assim, e agora? Para onde foi isso? É, totalmente. É, esse texto, esse livro aqui, ó, que é o que eu, é o principal referência que eu uso, Futuros Possíveis, da Gisele Begemann, que até está participando também desse projeto, junto com a Ana Magalhães Gonçalves. E aí, nesse livro, a GB fala isso, né? Tipo, precisaria de um código ético mesmo, sabe? Porque essas empresas, elas estão ficando com todo esse conteúdo e a gente que alimentou, construiu, de repente perde o acesso e perde toda essa informação. E uma história que também é nossa, né? São contatos, são vínculos, são imagens, são relações que aconteceram ali e que realmente desaparecem de uma hora para outra porque são das empresas. Eles têm o direito de fazer tudo o que eles quiserem com essa informação. Então, realmente devia ter um sistema e algum código ético para que isso não venha acontecer, né, assim, novamente, porque aconteceu uma e outra vez, com Flash, que saiu de, foi descontinuado também em 2020, com ele vai também um monte de trabalhos da Web 1.0 e da Web que usava esse sistema, né, do Flash, então, enfim, ter esse cuidado mesmo. Guilherme, você tem alguma obra que você gostaria de colocar na cápsula do tempo? Eu estava pensando. De repente, eu tenho uma exposição que eu fiz, que foi o Jururu Club, que depois que eu fiz, eu acho que causou algum incômodo em alguém, que logo que eu perdi, que passou a data da renovação do domínio, alguém foi lá e comprou o domínio, né, que era jururu.club. E aí ficou fora do ar, e a exposição, ela é incrível, porque ela tem artistas muito bacanas, tem até vários que participam agora do Homeostasis Lab, não sei o quê, e aí eu acho que eu gostaria, de repente, de mandar essa exposição para cá. Você tem uma documentação dessa exposição, é isso? Tipo... Eu tenho ela inteira, eu tenho o site, né? Eu tenho os arquivos do site. Ah, que bom, tem a programação de tudo. O JavaScript e tudo, todas as obras, né? Cada uma tem uma linguagem e tudo. Então eu tenho esse site, só que ele tá offline, né? Ele não funciona. Então eu fiquei pensando que seria uma coisa legal para mandar para o futuro, assim, porque era numa época que era o início do governo Bolsonaro, eu percebi que tava todo mundo meio jururu. Então eu resolvi chamar essa a turma, né, para fazer uma manifestação. Eu fiz um recorte dessa coisa, dessas manifestações jururu na internet, né, que estava todo mundo tristonho, sabe? Esse foi o Jururu Club. Eu acho que seria uma coisa legal. Muito bom, muito legal. E o Danilo aqui, ele colocou assim: eu posso colocar na cápsula do tempo uma coleção de uns 24 CDs que é de MP3, que eu copiei, chama The Collection. Que na verdade, assim, tem uma história mais bonitinha, porque em cada CD tem muitos e muitos CDs de MP3. Porque eu morei em Paris 3 anos estudando cinema lá, aí quando eu descobri que, na verdade, qualquer um, inclusive que não é francês, podia me matricular nas bibliotecas da prefeitura, e aí eu tinha um mapa, né, da cidade de Paris com todas as bibliotecas, e muitas das bibliotecas também eram CD-tecas e DVD-tecas. Então, em 3 anos, eu fiquei rastreando todo o mapa, e eu ia em todas as CD-tecas, eu fui descobrindo que em cada CD-teca tinha especialidade de um som diferente. Era um paraíso para mim, que eu não achava nada naquela época, era 2005, 2006. Ainda não tinha os programas de streaming, né? Então, eu,
Eu descobri que eu podia pegar 5 CDs em cada CD-teca e por vez por semana, né? Então eu pegava numa semana, eu ia em 4, sim, trazia pilhas e pilhas, aí eu descobri, ah, essa aqui é jazz, a outra é música contemporânea, outro eletrônico. Eu fui copiando tudo e eu montei essa coleção de 24 CDs. Então, assim, eu considero isso como se fosse uma obra de coleção, né? Um ready-made de coleção e tal, até que tem as capinhas e as coisas e tudo, mas não é exatamente uma obra lato sensu, fora que eu copiei, na verdade, conteúdos que eu aluguei da biblioteca, né? Então, também é uma pirateamento. Mas, é curadoria, né? Eu guardei tudo isso, na verdade, porque quando eu voltei, ainda era uma coleção que eu estava montando importante para mim. Então, quando eu voltei, eu sempre tive o cuidado, e isso eu tenho cuidado sempre de ter... Estou vendo aqui sempre meus HDs, eu tenho tudo em cópia dupla, espelhada, né? Como eu trabalho com vídeo, essencialmente... Então, tudo eu tenho cópia dupla. Então, eu tenho master, master backup, works backup, foto, foto backup. Agora, as coisas estão um pouco perdidas nesses últimos anos. Eu estou até tentando rearrumar que haja HD, né? Que agora estou menos vídeo, menos HD. Mas essa coleção, eu sempre mantive ela sempre com cópias de segurança. E uma das cópias de segurança eram os CDs que eu usei mesmo, os CDRs, né? Que eu tenho guardados. Uhum. Então, assim, é um objeto meio arcaico. Eu cortava bonitinho, sei lá, uma figurinha, punha ali e tal. E eu tenho isso num computador, tudo, mas enfim. Isso seria uma coisa. Outra coisa seriam essas imagens que eu fiz do site Zen Treta, né? Que eram as sessões que a gente criou, que eu não sei o que eu tenho guardado, mas era Zentropia, é, tinha Zumbi Zen, que era a parte sobre política, depois tinha Legalizen, que era legalizar psicoativos, e Nós Zen. Que Nós Zen era sobre música, né? Então tinha todo um conceito ali de net art mesmo, que eu não consegui fazer, porque era uma página, acho que essa imagem que eu tenho guardada era como se fosse um grande código, e aí a ideia era que a cada texto que eu fosse acrescentando, eu ia substituir o código por um texto que aparecesse, sabe? Uhum. E aí o primeiro que eu fiz foi assim, eu tava empolgado na época, que tava em morar fora, então eu peguei um texto que eu aluguei no CD, eu aluguei na biblioteca da prefeitura um CD sobre cantos místicos, baús do Bangladesh, aí tinha um encarte do negócio, eu traduzi e pus lá o primeiro texto, mas nunca saiu desse. Depois eu comecei a traduzir um outro, não dei conta, o site se perdeu, tinha outros amigos participando, enfim, doideira. Legal, olha, Danilo, se muito é... trabalho perdido. Oi, Coen, desculpa. Muito trabalho perdido também. Olha, eu acho que assim, a questão da cópia, a gente falou aqui de um trabalho do 01.org, que é da Eva e do Franco Mattes, que eles, e da Documentadan também, que eles copiaram o site para dentro, né, o site de outros artistas ou de instituições para dentro do site deles, para questionar justamente a questão da autoria, da pirataria, do colecionismo, né, dentro da NetArt. Então, Danilo, se é uma NetArt ou não, e a sua, é muito importante você também ver a tua intenção disso, sabe, com relação a essa cópia. Então, é muito legal que você se posiciona desse modo, sabe? Uhum. Então, olha, isso aqui é uma coleção, ele é feita desse modo, ele é trazido, então, e aí isso vai configurando também isso como um trabalho de NetArt, né, então... acho importante ter também esse posicionamento também do artista com relação, seja da cópia ou seja de um trabalho autoral mesmo também, sabe? A intenção de estar em diálogo com a rede, de ser afetado pela rede, né? E de afetar a rede também de algum modo, sabe? Porque o princípio básico da NetArt é isso, é de que modo a gente está aí articulando, se misturando com essa rede mesmo, sabe? Isso daí que você falou, até se ainda tiver tempo de eu colocar isso, essa maneira como o nosso corpo, né, como a gente se articula com a rede, é até interessante, porque nessa mesma fase, era uma fase ainda que era um pouco pós-Napster, eu acho que era a fase do casar e tal, e a galera estava baixando muitas faixas sortidas. Mas naquela época, aquela pesquisa e aquele engajamento com a rede através daquelas interfaces de pirataria, no caso, enfim, de baixar música, de download, de torrent, elas não foram muito ergonômicas para mim. Então, para mim, era muito mais interessante fazer a psicogeografia clássica do situacionismo e andar pelas estações de metrô e conhecer as especializações de cada bairro e depois copiar no meu HD os álbuns, inclusive tirando fotos das capas e tudo mais, e dessa maneira guardar esse arquivo meio obsoleto hoje em dia, mas que é um recorte, né?
enfim, do que fazer essa outra. Então, enfim, só quis colocar isso, achei isso, como o corpo se coloca com a mídia, né? Como funciona, né? E achei interessante, porque quando você falou de cápsula do tempo, você falou que podia colocar um pendrive, uma fita e tal. Eu logo imaginei esses projetos assim de cápsula do tempo e como são uns CDzinhos guardadinhos, meio já embolorados. Eu achei bonitinho a ideia de. Sim, exato. Tem que conservar ali, tem que preservar de umidade, imagina. É Tem bonitinho, todo já, esse cuidado. com essa estética do tempo, erosão, sei lá. Muito bem. Bom, alguém tem mais alguma colocação, alguma obra para colocar? Se vocês lembrarem depois, pensar depois, acessa o formulário, me manda, eu vou recebê-lo por e-mail. Então, e também a gente fica em contato, porque aí a ideia desse projeto é ele se desdobrar em outras apresentações, em outras, buscar aí modos de realizar de fato, não só mentalmente, mas também trazer essa história aí para a terceira dimensão. Fazer uma pergunta, Denise. Você imagina que essa cápsula do tempo você vai fazer ela, você planeja fazer ela fisicamente, ter realmente uma coisa que vai ter um dia que você vai selar? Qual vai ser o dia que você vai fechar essa cápsula do tempo? Se ela, aí a pergunta é essa: qual é o dia que você vai selar essa cápsula do tempo? E se houver esse fechamento, você imagina em preservar ela como? Muito bem, isso tudo eu gostaria de fazer, de fato, sabe? Gostaria mesmo de fazer como desse modo que eu falo para vocês, assim, como uma manifestação mesmo do sistema da arte, da gente falar, olha, sequestrei esses trabalhos mesmo, sabe? Vocês aí se organizem, porque a gente não vai deixar aí. Então, assim, tenho essa vontade, sabe? Essa. E de ser bem radical com relação a isso. Então, esse trabalho, ele está no contexto do backup, né? Que esse trabalho que eu comecei a conversar ali com o Lucas e fazer. Então, tem essa direção que está indo backup, que a gente ainda no backup, a gente ainda está tentando criar esse acervo institucional e criando, tentando esse diálogo com as instituições. Se o backup ali a gente vê que a coisa não flui pelo backup, vai fluir pela cápsula do tempo, entendeu? Então, esse é um modo. E aí, o que eu preciso são de leis de incentivos, né, para a gente poder pagar uma equipe para cuidar disso tudo também, sabe? Então, eu estou de olho, né, o Lucas também, e outras pessoas. A Cristina Mello foi a curadora convidada que a gente trouxe para estar pertinho também desse acervo. Ela foi curadora de Net Art da Bienal. A Gisele Bergman também está pertinho da gente, né, a gente compartilhando todos esses processos. Então, tudo vai depender do andamento da carruagem. Né, do país e de, mas eu estou buscando modos de dar continuidade e continuar falando sobre isso também, sabe, dentro do sistema da arte, né, como uma provocação e, né, e assumir que tem essa história também, que a gente precisa cuidar dela de algum modo, sabe? E se isso também não parte dos artistas também como um interesse, então não dá para a gente ficar esperando que venham só das instituições. Eu acho que é um diálogo que tem que haver. Então a gente o backup e a cápsula do tempo, ele é um modo de abrir um diálogo com esses lugares também, sabe? Então aí pode ser nesse processo, pode ser que ela nem se realize, né? Mas Faz os lá, Denise. Coloca a cápsula lá aonde? no meu Stasis Lab. Sim, ótimo. Vamos fazer. Vamos colocar lá, e aí vamos ver o que dá daqui. Que bom, então vamos. Já estamos aqui se aproximando para os próximos desdobramentos disso. Eu acho muito, muito bacana, porque tem muita história para a gente contar, reunir material, sabe? E a coisa está muito fragmentada, muito dispersa. Então, a cápsula do tempo ela vai fazendo esse trabalho de aproximar essas histórias, sabe? Então, e tem um lugar para reunir tudo isso. Então, vamos ver se ela vai ser como um backup mesmo, ou se a gente vai ter que ter essa atitude de sequestrar tudo isso, botar numa cápsula do tempo
e falar, bom, pessoal de 2050, né, dê conta disso, né? Então, ó, mas enfim, é um modo também de estar junto com os artistas conversando, sabe? É, de poder escutar e falar, olha, pessoal, tenho esses caminhos, e você, para a sua obra, o que você acha? Como você estava falando ali no começo, né? Cada obra, cada caso é um caso, cada obra é um modo diferente de cuidar disso. Então, eu também saber dos artistas, escutá-los, né? E ao invés de falar assim, olha, quem quiser pôr, é assim. Não. Então, é trazer essa discussão junto com eles também, sabe? Né? Uma aproximação. E fazer uma viagem também, né? Uma viagem mental, uma viagem para o corpo, uma viagem para outras dimensões também. Para a gente, né, poder viver assim também nesse lugar do pensamento, da mente, né? De construir coisas ali, né? Mentalmente a gente pode construir o que a gente quiser, então também é um exercício da gente imaginar, sabe? Tudo isso. Né? Imaginar um futuro melhor, ou imaginar um futuro ideal para aquilo que a gente necessita. Então, essa é a proposta da Cápsula do Tempo, esse exercício também. Tá. Alguém tem mais alguma pergunta? Como estamos? Muito bem, acho que tá tudo bem, né? Acho que podemos ficar por aqui. O que vocês acham? Acho que foi incrível. Ai, que bom. Foi muito legal a reflexão. Que bom. Muito feliz, com coraçãozinho quente. Obrigada. E, gente, só um último aviso. Quem quiser emitir o certificado de participação, é na mesma página, dentro do Homeostasis Lab, na mesma página do curso, ele vai ficar disponível para vocês. Então, é só clicar ali e dar um print screen ou dar um print mesmo, como PDF, para baixar o certificado de participação. Que bom. E se vocês também quiserem falar alguma coisa, vocês me encontram ali no Instagram como Denise Agassi ou Ateliê Consulta, ou também preenchendo o formulário, esse material também vai chegar. E a gente tá aí, fica em contato, tá bom? Estou aqui à disposição. Tá bom? Obrigado. Obrigada, Guilherme, Júlia, obrigada a todos e todas e todes pela participação e por essa noite agradável com vocês. Boa noite. Obrigada, gente. Boa noite. Obrigada, muito obrigada.